Bem, a primeira romaria de Santa Maria, Mãe de Deus, aqui de Castanhal, Propeú, ela se deu aqui da Avenida Altamira, dessa capela Avenida Altamira, até o APU, uma procissão grande de pessoas do bairro, né, de Castanhal, de Nova Olinda, para o APU, mas a gente ia na frente, em cima de uma picape, soltando pistola. E o carro, o som vinha atrás, o pessoal rezando, cantando, diretamente até o APU. Chegava lá, todo mundo, o padre dava a benção final, o padre Sebastião Fialho dava a benção final e a gente voltava para casa. Bem, eu não imaginaria que essa procissão se tornasse romaria como é hoje, né? Uma grande multidão de pessoas. Depois que virou diocese, Dom Carlos organizou esse povo, na verdade, e eu nunca pensei que realmente fosse virar essa grande procissão, essa grande romaria, com essa multidão de pessoas, que é uma grande oportunidade para a igreja evangelizar toda a comunidade. Então virou uma romaria turística, nós temos muitas pessoas que vêm de fora, virou um grande comércio até, muitas pessoas na nossa cidade visitando nesse dia. Nunca pensei que isso aconteceria. Graça à Virgem Mãe de Deus. TV Mãe de Deus, o canal da unidade.